você vem quieto. Vou tentar um top speed maior. Acho que agora vai. Aí acho que foi 186. Esse foi o máximo que eu consegui. O dono dela conseguiu 188. Então por dois aí não atingiu 188, que é o máximo dela. Mas valeu. Baita moto, confortável pra caramba. Top demais. Temos o Rafa representando com a minha moto.